Agora, não pergunto mais aonde vai a estrada. Agora, não espero mais aquela madrugada. Vai ser, vai ser, vai ter de ser, vai ser faca amolada. O brilho cego de paixão e fé, faca amolada. Deixar a sua luz brilhar e ser muito tranquilo, deixar o seu amor crescer e ser muito tranquilo. Brilhar, brilhar, acontecer, brilhar, faca amolada. Irmão, irmã, irmã, irmão de fé, faca amolada. Plantar o trigo e refazer o pão de cada dia. Beber o vinho e renascer na luz de todo dia. A fé, paixão e fé, a fé, faca amolada. O chão, o sal da terra, o chão, faca amolada. Deixar a sua luz brilhar no pão de todo dia, deixar o seu amor crescer na luz de cada dia. Vai ser, vai ser, vai ter de ser. Vai ser muito tranquilo. O brilho cego de paixão e fé. Faca amolada. Acabo de ler Milton Nascimento e Ronaldo Bastos. Nosso Arte de Encontro hoje recebe uma das grandes escritoras da literatura brasileira. Sem sombra de dúvida nenhuma. Arte de Encontro recebe Maria da Conceição Evaristo de Brito. Nasceu na cidade de Belo Horizonte, tem sido cada vez mais reconhecida, como que eu já disse, uma das maiores escritoras da literatura brasileira. Autora de diversas obras de poesia e prosa, publicadas no Brasil e no exterior. É uma honra recebê-la aqui na Arte do Encontro. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Bem-vinda, Conceição. Me permita chamá-la de você? Tranquilamente. Estamos, no mesmo naipe em relação à idade. E eu que agradeço essa oportunidade de estar aqui na Arte do Encontro. E vamos, na fé, faca amolada, construir belos momentos. Você acredita em Deus? Acredito. Não sei exatamente se é esse Deus que eu aprendi no catecismo, mas eu acredito em forças positivas. Eu acredito que o destino não é só humano. Eu gosto de pensar nos mistérios, e Deus é um mistério. É bom lidar com isso, com que a razão não explica. E talvez também, lidando com isso, você fica atenta também para pensar que a vida não pode ser só isso. E atenta também para pensar por que determinadas situações que a medicina não explica, que a razão não explica. Então, esse mistério para mim é Deus. Então, eu gosto de lidar com esse mistério, com o inusitado da vida, né? Com de repente. Como é que você vê o mundo hoje, como um todo? Às vezes eu tenho a impressão que o mundo hoje, como um todo, apesar de todos os avanços, de toda a ciência, de todo o progresso, eu fico perguntando se a gente, se a humanidade não caminhou para trás. Se, na verdade, nós estamos regredindo. Mas, assim, a partir das coisas básicas. Eu sou de um tempo de contação de história. Eu falo muito, eu gosto de falar, eu gosto de escutar. Escutar, para mim, me preparou para a escrita. Meu primeiro contato foi com a literatura oral. E aí eu fico pensando se o mundo hoje, se nós não estamos perdendo a nossa humanidade. Se a gente não está
perdendo essa possibilidade de contato com o outro, até por causa mesmo da modernidade. Você tem um celular, você tem. Tem uns 2 meses que eu aceitei o WhatsApp, mas já vou tirar. E aceitei porque eu ia viajar e precisava falar com a minha filha. Eu ia para fora do Brasil e tinha de ver a minha filha. Então você tem um celular, você tem um WhatsApp, você tem mais não sei o quê, mais não sei o quê, mais não sei o quê. Mas você não fala mais com as pessoas. A conversa do olho no olho não acontece mais. Aniversário das pessoas, você não liga para as pessoas para dar parabéns. Você, sei lá, manda alguma coisa no WhatsApp e olha que eu conheço. Tem mais coisa sem ser o WhatsApp, mas eu só conheço isso. Então é irritante, porque ao mesmo tempo é um mundo que você dá importância ao que não tem importância. Então eu vou até ali na esquina, eu tiro uma foto e mando. Meu Deus, por que isso? Então eu acho que a gente está perdendo, talvez, se diz que o que diferencia o homem do animal é justamente a linguagem. Eu acho que essas novas linguagens, elas são necessárias, elas são úteis, elas são importantes. Inclusive, muito da minha visibilidade se dá através dessa nova linguagem, né? Dessa mídia, da internet, mas a gente corre o risco de perder essa linguagem mais profunda, né? Essa possibilidade do encontro mesmo, do real. Eu tenho 5 mil, 5, não sei, sei lá, 5, mais de 5 mil seguidores, nem sei fazer essa conta. Mas quem me segue realmente? Quem está comigo na hora da alegria, na hora do choro? Não são esses que nos acompanham nas internet. Ou então você que é artista, as pessoas muitas vezes estão interessadas na sua vida íntima, né? Que hora que você acorda, como que você acorda, como que você faz amor. Mas você, sujeito humano, as pessoas não têm, por exemplo, seus momentos, né, de solidão, que todos nós temos, né, as nossas angústias. Isso interessa se for para divulgar, para cair na mídia. Fora disso, não. Então, eu acho que o ser humano está perdendo essa possibilidade do encontro. Vamos brincar de ler e Vamos. brincar, como se diz na nossa profissão, no teatro, no cinema, enfim, to play. Vamos brincar mesmo. Vamos ler um trecho de um filme. Na verdade, é um curta-metragem que foi muito premiado. Ótimo. É a história de Dona Cristina Perdeu a Memória. O filme chama-se Dona Cristina Perdeu a Memória. Dirigido em 2002 por Ana Luísa Azevedo, recebeu o prêmio de melhor curta do Festival de Brasília. A história é um menino de 8 anos que tem como vizinha uma mulher, uma senhora, que está perdendo a memória. A cena que nós iremos ler é quando Dona Cristina, essa senhora, conversa com o menino Antônio. O roteiro é de autoria de Ana Luísa Azevedo, Jorge Furtado e Rosângela Cortinhas. Tudo bem? Tudo Nós bem. vamos para lá? Então, olha só como isso acontece. Estamos no pátio da casa de Antônio. É dia. Dona Cristina trabalha. Antônio aparece e fica olhando. Dona Cristina, meio de longe. Ei, gurizinho, vem cá. Antônio se aproxima. Como é o teu nome? Antônio? Senta aqui. E Antônio senta ao seu lado. Os meus colegas dessa aí, onde eu moro, estão só cochichando, dizendo que estou perdendo a memória. Mas não é verdade. Toda a minha memória está bem guardadinha. Eu não perdi nadinha. Eu acho que eles estão inventando essa história é para me roubarem.
porque eu tenho muitas coisas valiosas. Aí Dona Cristina começa a tirar pequenos objetos da roupa. Antônio fica encantado com cada objeto que ele vê. Tá vendo essa concha? Eu achei na primeira vez que fui à praia. Quando eu era pequena, nós íamos para a praia de carroça. Levávamos 2 dias. Minha mãe fazia fornadas de bolachas, botava numas latas grandes. A gente enchia a carroça de cobertas, comida e saíamos atravessando as fazendas até chegar na praia. Nesse momento, Dona Cristina pega uma nota de dinheiro, uma nota antiga do sutiã dela. Este dinheiro o meu padrinho me deu uma vez que foi nos visitar. Ele morava em Caxias e só aparecia uma vez por ano. Eu achei melhor não gastar e guardar como uma lembrança dele. Aí pega o Santo Antônio. Este é o Santo Antônio, o santo casamenteiro. Pega a foto. Olha eu quando eu era pequena na confeitaria do meu pai. O meu pai tinha uma confeitaria ali na rua da praia. Aí pega o pregador. Este pregador o meu marido me deu na Páscoa. Quando eu cheguei em casa, estava um ovo em cima da minha penteadeira. Eu me desanimei. Não é possível que ele tenha me dado um ovo de chocolate. Eu pensei, ele sabia que eu ficava até aqui de chocolates por causa da confeitaria. Mas aí eu sacudi o ovo e vi que tinha alguma coisa dentro. Ela pega um monóculo e mostra para Antônia. E começa a olhar. Olha, o Francisco, meu filho, e este era um dos aviãozinhos dele. É porque ela tirou o aviãozinho do bolso. Eu dei para ele quando ele fez 5 anos. Acho que foi por aqui que ele começou a querer ser aviador. Ah, Antônio vai colocando todos os objetos na camiseta, do jeito que ele pode. Eu quero que tu guarde tudo isto para mim. Porque quando alguém vier dizer que eu tô perdendo a memória, eu digo que é mentira, que ela tá bem guardadinha. Pode deixar. Eu vou guardar num lugar que ninguém vai mexer, a senhora vai ver. E sempre que a senhora quiser se lembrar de alguma coisa, é só a senhora me pedir. Antônio se levanta, coloca todos os objetos, a caixinha atrás do triciclo dele, coloca o patinho de madeira a percorrer a mini pista e começa a trilhar a grande pista cuidadosamente. Logo à sua frente está a tábua que cai. Dona Cristina o assiste com atenção. Antônio vai pedalando devagarinho. Chega na tábua que cai, a tábua treme. Antônio tenta se equilibrar, quase cai para o lado de dentro. O patinho segue firme na pista. Só que Dona Cristina olha Antônio temerosa. Os objetos rolam. Antônio tenta reequilibrar o triciclo. Ele desequilibra para o lado de fora. Os objetos rolam para o outro lado. O patinho segue na sua pista. Antônio consegue reequilibrar o triciclo e passa pela tábua crítica. Dona Cristina respira aliviada. Antônio acena para ela e pedala com mais segurança e mais rápido em direção ao final da pista e o caminho. O patinho vai naquele caminho, chega no final de sua pista. Câmera se afasta. Antônio chega no final da pista. Dona Cristina abre um sorriso, festeja. Antônio volta para o início e agora mais confiante. Percorre toda a pista novamente e faz isto sem parar. Memória para você? Olha, em termos pessoais, né, a minha memória, ela me traz lembranças
afetivas, né? Eu diria a minha memória afetiva. A minha memória afetiva, ela me move noite e dia. Por quê? Porque eu tive a felicidade de viver intensos momentos de emoções. Eu tenho dito, o que me faltou na infância de bens materiais foi muito suprida pela possibilidade de viver emoções. Então, eu tenho, em termos pessoais, eu tenho uma experiência de memória afetiva muito grande. Claro que eu tenho também aquelas memórias doloridas, lógico, não tem como. Uma das memórias para mim bastante dolorida foi justamente quando eu fico viúva, né? Quando meu marido falece de repente, pai da minha especial menina. Mas eu tenho uma memória, ou eu consegui guardar, talvez as memórias mais tristes, elas ficaram um pouco diluídas. Então, essa memória, ela me sustenta. Essa memória, ela me permite até uma sanidade, porque são memórias que me sustentam mesmo, são memórias afetivas que me deixam lidar em várias situações. Agora, em termos coletivos, uma memória que, inclusive, influencia muito a minha literatura, é essa memória que nós temos enquanto sujeitos diaspóricos. É uma memória que nos a história da afro-brasilidade, ela nos remete para uma situação que nós não temos memória. Aliás, há pouco tempo eu estava escutando, acho uns 3 anos eu estava num seminário de literatura, e Nelly de Pion dizia, acho que ela estava falando justamente desse livro dela, a última publicação dela. E ela dizia que quando ela voltou à Espanha, ela conseguiu localizar os lugares onde acho que tinha morado o avô ou o pai dela, uma coisa assim. Nós, negros diaspóricos, não temos essa possibilidade. Eu não sei exatamente de onde vieram meus tetravós. Então, essa memória esgarçada, ela é um ponto que eu trabalho muito na ficção. É realmente uma invenção da memória, uma invenção de uma memória que a gente não tem. Então, essa experiência dessa perda de memória coletiva, ela é transformada em literatura, em ficção. Bom, eu vou começar com Adélia Prado, minha conterrânea. Aliás, não conheço Adélia Prado pessoalmente, já algumas vezes já vi de longe, não tive oportunidade de falar com ela, mas é uma pessoa que eu gostaria, até porque Adélia, ela vive o mistério, né? Adélia é uma pessoa religiosa, os poemas dela dizem isso. Impressionista. Uma ocasião, meu pai pintou a casa toda de alaranjado brilhante. Por muito tempo, moramos numa casa, como ele mesmo dizia, constantemente amanhecendo. Outra, posso ir outra, Adélia? Claro, por favor. Vigília. O terror noturno decepou minha mão. Quando ia pegar minha roupa de dormir, parei no meio do quarto, uma lucidez tão grande que tudo se tornava incompreensível. O contorno da cama, do tal jeito quadrado e expectante, o cabo de um serrote mal guardado, minha nudez em trânsito entre a porta e a cadeira, claramente legíveis e insolúveis, uma campina de sol e o ar sem nuvens, a risada dos meninos nos campos retalhados de trator,
as bodas de prata de um homem que fala sempre: qual é o meu erro? Qual é o meu erro que minha vontade é estar morto? Uma família fez sua casa no morro. Se eu mover o meu pé, a casa despenca. O Espírito de Deus movendo o que lhe apraz. Uma velha moça que jurei não ser poeta, a dizer cheia de graça, coisa mais engraçada deve ser o presidente chupando laranja. O Espírito de Deus é misericordioso, vai despertar de mim para eu poder descansar, vai me deixar dormir. Olha que coincidência, gente. Lindo, né? Sim. Eu tenho aqui um exemplar seu. Devo dizer que já li poemas seus aqui no programa, outras vezes. E desse exemplar de Poemas da Recordação, seu livro, eu agora abro o acaso de mentira. Porque quando você pegou a Adélia, eu fui direto aqui neste exemplar seu, onde tem o poema Janela sem janela, acontecido no centro de uma frágil parede. Na verdade, uma rota de fuga de uma presa a inventar extensão de um prado. Eu não sei por que ela olhava o tempo, mas me chamava. Vem cá, meninos, vem cá. Para perscrutar em que lugar morava a esperança. Nós olhávamos. E aí? Salvou-nos a obediência. Você tem medo da dúvida? Não, nenhum medo da dúvida, não tenho certeza de nada. Tem nenhum medo da dúvida. E acho que a dúvida também ela pode ser. Ela te impulsiona a buscar. Eu acho que o dia que a gente tiver certeza de alguma coisa. A vida é dúvida, né? Acho que a única certeza que se tem é um mistério que a gente também não entende. A única coisa que é certa na vida da gente é a morte. E a gente não entende a morte. Então não tem nenhum medo da dúvida. Me traduz o amor. Traduzir o amor. Não sei traduzir o amor. Eu sei, talvez, e aí sem querer a gente traduz, porque amor também a gente aprende. Eu poderia dizer que eu sei, talvez, que eu aprendi, talvez, viver as várias nuances do amor, as várias possibilidades do amor. E é muito bom, por exemplo, hoje, aos 72 anos, eu entender e olhar para trás a intensidade de alguns momentos que eu vivi e que eu poderia dizer que era amor puro e também em outros momentos que eu podia dizer pura bobeira. Então, eu acho que o amor, eu não sei traduzir amor, eu acho que amor a gente vive, né? Ou pensa que vive. Mas eu acho que eu vivi sim. Vivi vivo. Porque o amor também, ele. Ah, eu tentando traduzir. Ele nos possibilita, né? Ele nos deixa esse desejo de vida. Eu acho que ele nos deixa esse desejo de vida. E eu tenho esse desejo de vida. Então quer dizer que o amor está aí, né? Nos segurando. É vida, vida que amor brincadeira, a Vera. Eles amaram de qualquer maneira, a Vera. Qualquer maneira de amor vale a pena, qualquer maneira de amor vale amar. Pena, que coisa bonita, diga. Qual a palavra que nunca foi dita, diga. Qualquer maneira de amor vale aquela, qualquer maneira de amor vale amar. Qualquer maneira de amor vale a pena, qualquer maneira de amor valerá.
Eles partiram por outros assuntos, muitos, mas no meu canto estarão sempre juntos, muito. Qualquer maneira que eu cante esse canto, qualquer maneira, me vale cantar. Eles se amam de qualquer maneira, a Vera. Eles se amam é para a vida inteira, a Vera. Qualquer maneira de amor, vale o canto. Qualquer maneira, me vale cantar. Qualquer maneira de amor, vale aquela. Qualquer maneira de amor, valerá. Pena, que pena, que coisa bonita. Diga, qual a palavra que nunca foi dita? Diga. Qualquer maneira de amor, vale o canto. Qualquer maneira, me vale cantar. Qualquer maneira de amor, vale aquela. Qualquer maneira de amor, valerá. Poema de Milton Nascimento e Caetano Veloso. A Arte do Encontro hoje recebeu Conceição Evaristo, das nossas grandes escritoras, e com que alegria eu a recebi aqui. Eu te agradeço sinceramente pela disponibilidade, por ter brincado aqui, por ter sido atriz aqui, por evocar tantos momentos da sua vida e dividir com a gente. Muito obrigado, Conceição. Obrigado. Eu que agradeço, viu? O convite, a acolhida. Obrigado, obrigado. E até a semana com outra Arte do Encontro. Obrigado, querida. Obrigado mesmo. Nasce Canção. É o grande Otelo, né? É. Mas o pai é a mãe dele? Não. A mãe é a mãe. Mas é um homem. Não entendi. É simbologia. Mas parece coisa de cavalo marinho. Simbologia.